Um homem de 22 anos foi preso na manhã desta segunda-feira pelos crimes de descumprimento de medidas protetivas e lesão corporal contra a ex-companheira, uma jovem de 19 anos. A prisão foi realizada no bairro Jorge Teixeira pela Delegacia Especializada em Crimes contra a Mulher. O suspeito e a vítima tiveram um relacionamento durante 5 anos e têm uma filha juntos. Entretanto, os dois se separaram no mês em que as agressões começaram. No dia 19 de agosto deste ano, a mulher já tinha uma medida protetiva contra o ex-companheiro. Mesmo assim, ele tentou se reaproximar com o pretexto de ver a filha do casal. Na ocasião, o homem tentou atropelar a ex-mulher e ainda chegou a ameaçá-la. A delegada Débora Mafra falou sobre o caso. Ele tentou puxar essa mulher para dentro do carro, pelos braços, tentou enforcar essa mulher, que deixou hematomas no pescoço. E quando ela saiu correndo, com medo dele, até para tentar entrar na casa de um parente próximo, ele pegou o carro, ligou o carro e perseguiu essa mulher, tentando atropelá-la. E na hora que ele não conseguiu, porque ela conseguiu fugir, entrar na casa desse parente, ele gritou para ela que se ela não for dele, não seria de mais ninguém, que se pegasse ela com outro, ele ia acabar com essa mulher e, além de tudo, disse que acabaria matando essa moça. A vítima foi até a Delegacia Especializada em Crimes contra a Mulher da Cidade de Deus para denunciar o caso. A prisão preventiva do suspeito foi expedida e cumprida por volta das 9 horas e 30 minutos desta segunda-feira. O infrator vai responder pelos crimes de descumprimento de medidas protetivas, lesão corporal, além de perseguição e ameaça. Ele será encaminhado à audiência de custódia na Central de Recebimento e Triagem, onde ficará à disposição da Justiça. Jael Lucena para o Grupo Diário de Comunicação.